E aí, mano, tranquilidade, rapaziada. É o seguinte, mano, eu tô abrindo uma live agora lá na Streamcraft, tá ligado? Malvado Construction, mano, é isso aí, construtor, tá ligado? Vamos lá montar um mapa bagulho doido aqui, tá ligado? Ó, pega a visão. Tamo de Santa Fé, XTzão ali de fundo. E é isso aí, né, mano? Na vista aqui do condomínio aqui, mano. Vou abrir uma live lá agora, mano. No horário que tá sendo esse vídeo, a live tá rolando lá, parceiro. Então já chega lá de comando, já bota lá hashtag vim pelo YouTube. E é nóis, demorou, parceiro? Tô aguardando geral, mano. Se não vir, nós vai buscar em casa, parceiro. Nós vai buscar em casa que é essa parada mesmo, tá ligado, mano? Então, tô aguardando geral na Streamcraft, link tá na descrição. E é nóis, valeu, mano? Tamo juntão.